que se passa, Inês? Eu estive no guincho. No guincho? Rafael voltou. João disse-me que a caravana era de Rafael. Se calhar voltou da Austrália. O que é que se passa, mãe? Não estás contente pelo Rafael ter voltado? Lembras-te do teu pai ter dito antes de morrer? Mas parece que tens medo do Rafael ter voltado. Eu também tenho medo. Não consegui esperar pelo Rafael na caravana. Também queria dizer isto. Mas eu sinto-me muito sozinha desde que o mano nos deixou, direito com o pai. Lembras daquele sonho que eu tive? Que eu não ia ser estribo com o Rafael. A vida é tão estranha. Parece que já me sinto a partir. Nir. Rafael! Tu nunca vais deixar a mãe, pois não? Onde é que vamos? Mãe, foi só um sonho. Mas o que é que tu achas que vai acontecer? Espera! Achas que ele nos veio visitar? Exausta. Se calhar a caravana não era dele. Tu nem sequer o viste. Nada disso é verdade, querida. São tudo fantasias da tua cabeça. Não vou falar de nada contigo. Por isso é que o Rafael saiu embora.